Vamos aqui. Tem uma carinha bonita. Pode ter uma escura aí, mas. Tá linda, ó. Legal. Faz uma cara de mongol assim. Não. Faz, porra. Não, sorriso. Sorria. Ai, meu Deus. Continua. Aí, calma, tem que fazer as poses e manter, pô. Já dá tempo de eu manipular a pose. Um...